Bom, eu conheci o Vitor, eu estava precisando de uma produção para ir na festa de uma novela que eu estava estreando. E foi aí meu primeiro contato com ele. E desde então, ele sempre me recebeu super bem, sempre me tratou muito bem. E além de eu me identificar muito com as coleções e com as produções. E desde então, eu acho que o Vitor faz parte da minha carreira, assim, acho que a gente vem crescendo junto. Fico muito contente dele estar com esse espaço agora aqui no Rio, para atender a gente muito melhor, ter muito mais opção, mais próximo de todas nós que somos fãs dele. Então, é isso. Quero mais é que ele cresça e eu, do lado dele, crescendo junto. Um beijo.